Aí, galera, pescando uma boia pão aqui no canal, voltando aí da pescaria lá no Pantanal, coloquei uma boia pão. Chama no canal, fechou! Só explodiu, cara. Tem essa explosão. Tá bom. Tirar ele aí e eu mostro pra vocês. Chama na pão! Meu primeiro peixe na pão na vida inteira. Olá. Aí, galera, solta a não vai pesar não? Boia pão. Olha lá, boia pão do garoto. Ó, anda para. Vai-se embora. Chama no canal, aperta o peixe. Aí, galera, na boia pão de novo. Bateu aí, enroscou na boia do Renan aqui. E ó, olha essa tomada de linha. Cara, tô de boa pescando. Ô, Lucas! Oi, como é que você tá? Me ajuda aí! Olha, ainda vai querer tentar jogar aqui. Ah, fila da puta! Ah, se forçou demais. Aí, galera, bateu aí na anteninha. Tá vindo aí. Parece muito grande, não? Mas já é peixe, né? Uma antena melhor ainda. Uma outra anteninha. Vou trocar. Soltar também a antena. Xirice. Vamos embora. Aí, galera. Bateu aí na antena. Pegou e ficou parado, não afundou nem a guia. Fui recolhendo e tava pego. Chama! Isso é grande. Ó. Uhum. Mostra aí. Aí, galera, a antena. Colachou ela. Fala, galera. Tamo aí na noturna. No pino com pão, ele batia e voltava, agora afundou de vez. Tô no pino com pão e na boia pão. Bateu aí. Afundou devagarinho. Tirar ele aí, eu mostro pra você. Aí, galera, chama no tambo, ó. Panela. Volta lá. Amigo, já aproveitei e comprei teu remédio. Tá de fome precisando. Chamando o dublê, hein? Eu e o Alex engatado ao mesmo tempo. Ele tá na cevadeira no trenzinho. E eu tô aqui no pino com pó. Chama. Tá moendo hoje à noite. Tem celular.